Olá, começa agora mais uma edição do Alesc em Dia com as principais notícias da semana aqui no Parlamento Catarinense. A Assembleia Legislativa assinou o termo de adesão à campanha Educando Cidadãos, o que todos nós temos a ver com a corrupção, promovida pelo Ministério Público de Santa Catarina. O presidente do Parlamento Catarinense, deputado Mauro de Nadal, e o promotor Afonso Guizzo Neto, coordenador da campanha, assinaram o documento na presença de outras autoridades. O objetivo é conscientizar a sociedade, especialmente crianças e adolescentes, sobre o valor da honestidade e transparência das atitudes do cidadão comum, destacando atos rotineiros que contribuem para a formação do caráter. Mais de 20 órgãos, entidades públicas e organizações privadas do Estado já aderiram, incluindo prefeituras, que deverão incluir atividades da campanha no currículo das escolas municipais. O objetivo é agregar uma rede de controle onde você possa não só compreender o fenômeno da corrupção, mas, afinal de contas, saber que essa prestação de contas, que essa fiscalização social, não só apontando o dedo, não só dizendo que está errado, mas propondo soluções, propondo iniciativas e, claro, um processo educativo numa sociedade que se articula com essas entidades, mas leva para a sala de aula, para as universidades, essa cultura, uma nova cultura de controle social, onde todos nós temos muito a ver com o fenômeno da corrupção. É um trabalho que vai ao encontro de muitas das bandeiras que aqui no Parlamento são defendidas pelos deputados, né? Que é uma mudança, às vezes, de hábito, algumas alterações culturais que, pelos olhos, parecem algo muito natural, mas que, pelo contrário, induzem as pessoas a cometerem algo que não é o melhor para a sociedade. E a Assembleia sempre tem pautado políticas desta natureza que vão ao encontro daquilo que é o melhor para Santa Catarina e para o catarinense. Os parlamentares membros da Comissão de Constituição e Justiça aprovaram um projeto de lei que institui em Santa Catarina a política intersetorial das práticas integrativas e complementares em saúde. A proposta é de autoria do deputado Padre Pedro Baldiceira, do PT, e tem como objetivo buscar o aumento da resolutividade dos serviços de saúde pública. O projeto prevê uma série de diretrizes que deverão ser seguidas pelo poder público, como o desenvolvimento de ações para a formação e educação permanente dos profissionais em práticas integrativas e complementares de saúde, como o uso de plantas medicinais, o reiki e a acupuntura. O projeto, que segue tramitando no Parlamento, teve como relator o deputado Fabiano da Luz, do PT. Esse projeto do Padre Pedro Baldiceira, ele visa trazer um atendimento mais humanizado na área da saúde, incluir algumas técnicas mais humanas de terapia, de Ayurveda, de medicina chinesa, para que justamente a pessoa possa, conforme o seu grau de doença também, ter esse atendimento que possa oferecer a ele uma tranquilidade maior, possa acalmar a pessoa. Então é a gente incrementar nos atendimentos nossos de saúde não apenas medicamento, não apenas remédio, mas sim algumas técnicas que possam ajudar o paciente também. A necessidade de mais recursos para assistência social e de tratamento para dependentes químicos foram alguns dos pontos abordados durante a audiência pública realizada na Assembleia Legislativa de Santa Catarina. O encontro foi promovido pela Comissão de Prevenção e Combate às Drogas e teve como foco central o debate de um projeto de lei que está em tramitação no Parlamento e que é voltado ao atendimento de pessoas em situação de rua que sejam dependentes químicos por meio da internação involuntária. O autor da proposta é o deputado Ivan Nates, do PL. A Assembleia Legislativa vem construindo isso já há cerca de 3 anos. Terminado o mandato passado, nós continuamos esse processo agora no início desse mandato. O projeto está pronto para ser votado, mas eu achei importante chamar a sociedade para discutir o tema, porque é um tema bastante controvertido. Tem a questão da legalidade, a questão de investimento de recursos e, fundamentalmente, nenhum combate à drogadição, à diminuição do número de moradores de rua, que nós somos hoje cerca de 10 mil moradores de Santa Catarina, vai funcionar se não tiver uma política pública eficaz. E política pública eficaz significa técnicos trabalhando e recursos disponíveis para enfrentar esse problema. A Comissão de Saúde do Parlamento se reuniu para discutir melhorias nas políticas públicas voltadas para pacientes diagnosticados com hipertensão pulmonar. Essa doença grave e rara, sem causas definidas, eleva a pressão sanguínea dos pulmões, causando falta de ar durante atividades rotineiras, fadiga e tontura, entre outros sintomas.
Membros da Associação Brasileira de Apoio à Família com Hipertensão Pulmonar e Doenças Correlatas participaram da reunião e reforçaram a importância de que pacientes diagnosticados com a doença sejam reconhecidos como pessoas com deficiência e recebam apoio do Estado. Uma doença grave, extremamente debilitante, né? Então a gente vê que a dificuldade dos pacientes de chegar ao tratamento, da doença ser conhecida, né? E ter acesso a esses tratamentos, que também estacionamento, né? Porque nós temos pacientes que usam oxigênio. Então, considerar, reconhecer que esses pacientes sejam, a hipertensão pulmonar seja uma deficiência, para eles é muito importante. E o diagnóstico precoce, porque para eles, para a hipertensão pulmonar, tempo é vida. Se não tratada, ela mata em 2 anos e 8 meses. Principalmente o cansaço, né? O mal-estar e as dificuldades do dia a dia são principalmente o fato de, né, de não ter um lugar para estacionar perto de um estabelecimento, por exemplo, em que eu tenho que pegar meu concentrador, ir até o mercado, né, e caminhar, fazer toda essa caminhada já é um cansaço. O fato do concentrador ter uma bateria, ou seja, ela acaba logo. Então, não ter espaço pra, na fila do supermercado também, por exemplo, é um problema, porque muitas vezes leva muito tempo, né? E acaba a bateria. Nós temos que começar a empreender uma luta para saber que esta doença tem limitações à pessoa, principalmente do trabalho, do andar e à distância. E ela tem que ser reconhecida como PCD, pessoa com deficiência, para eles poderem também ter acesso, né, a vários lugares, ao mercado de trabalho, a estacionamento principalmente e aquisição de veículos com redução de preço. E é essa luta que nós empreendemos agora, já estamos protocolando este projeto que inclui ela como PCD, a hipertensão pulmonar. Os deputados membros da Comissão de Turismo e Meio Ambiente aprovaram um projeto de lei que busca instituir no Estado o programa de destinação das carcaças e dejetos dos animais mortos não abatidos. A intenção da proposta, de autoria do deputado Antídio Lunelli, do MDB, é promover a utilização de biodigestores, compostagem tradicional ou acelerada, incineração e outros meios tecnológicos permitidos. A matéria segue agora para a análise da Comissão de Proteção, Defesa e Bem-Estar Animal. Com este projeto, nós vamos deixar de contaminar os lençóis freáticos e onde que nós iremos aproveitar isso também como um subproduto, onde que será reutilizado para, como matéria-prima para que possamos fazer adubos, né, e que volte à natureza, que volte à produção de uma forma salutar, de uma forma onde que realmente vai contribuir com o nosso agronegócio. Na mesma reunião da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, os deputados também aprovaram um projeto de lei que dispõe sobre a política de transferência da operação, manutenção e medidas de segurança das barragens em Santa Catarina. A proposta tramita no Parlamento desde o ano passado e é de autoria do então deputado estadual Jerry Consoli, do PSD. O relator da matéria foi o presidente da comissão, deputado Marquito, do PSOL. É um projeto interessante porque cria mecanismos para a população compreender o estado ou as condições, né, de operação das barragens em Santa Catarina, que sempre são polêmicas durante períodos de cheia. E com a constituição desse sistema de monitoramento e também de informações, certamente isso garante a transparência e garante também que as populações do entorno ou possíveis atingidas garantam acesso a esse tipo de informação. O Alesc em Dia fica por aqui. Mais informações sobre as atividades da Assembleia Legislativa você encontra na nossa agência de notícias e nas redes sociais do Parlamento. Até a próxima!